Bolinho tá assim, prontinho, quentinho. Saiu agora 10 minutinhos, viu? Ficou ligeirinho, pronto. Pra nós tomar um cafezinho. Agora eu vou desenformar. Aqui. Sai uma beleza do pote. É o bolo de pote no micro-ondas. Vamos virar o bolinho. Espero que tenham gostado. Tá aí o resultadinho do meu bolo. Deficiente também sabe cozinhar.